Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she woos me. I don't want to leave her now. Well, you know I believe in how. Something in the smile she knows that I don't need no other lover. Something in the style that shows me. Well, you know I believe in how. You're asking me where my love grows. When you stick around, now it may show. I don't know, I don't know. Something in the way she knows. No. Boa noite. João. Olá, boa noite. Que bonita atuação, que bonita interpretação. Eu acho que realmente a tua família, que é maravilhosa, parabéns pela postura também que eles têm neste teu sonho e de te apoiarem, é fundamental e é fantástico de ver isso. Eu estou muito orgulhosa do teu percurso. Já disse aqui que tu foste, para mim, o concorrente que mais evoluiu, mais se transformou. Tu és versátil, inteligente, consistente enquanto músico, humilde. Tens todas as características para ser o próximo ídolo de Portugal. Obrigado. Eu fico tão feliz de te ver aí chegar ao final desta competição. E vou ficar tão feliz de te ver seguir o teu sonho e conquistar o teu lugar e de saber que de alguma forma fiz parte disso. É muito bom. Vou citar mais uma frase que tu disseste, porque para mim foi tão bonito. Tu disseste: o momento de atuação é um momento de emoção e não de razão. Lembras-te disso? Sim, sim. Isso é exatamente o que é um artista. É chegar ao público, emocionar o público, em qualquer arte. Mas, para chegarmos aí, para conseguirmos emocionar o público, é preciso muito trabalho, muita dedicação, empenho e razão a funcionar para se fazer as escolhas certas, porque o percurso de uma carreira é feita de escolhas e dessa entrega e dessa paixão. E tu preparaste-te sempre muito bem para que chegasses aqui ao palco todas as galas, todas as semanas, e nos apresentasses momentos de verdadeira emoção, como fizeste esta noite mais uma vez.
Muito obrigado. Não houve. Não houve uma única atuação ao longo destas galas em que tu não estivesses bem. Eu acho que isso diz tudo. Tu és fantástico, maravilhoso. Eu adoro-te. Vou estar sempre a torcer por ti, João. Obrigado. Obrigada. Obrigado. Uau! Ouviste bem o que a Maria João te disse? Uau! Ela devia andar a pensar nisto há imenso tempo. Olha... Há algumas datas da primeira? Eu acho que é mais que razão, pá. É aí que eu discordo da Maria João e do bonito discurso dela. E com a razão o dela. Eu acho que é o coração que tu tens. Já te disse isto. Vou dizer-te isto o tempo todo da vida. Acho que é isso que faz de ti um ídolo. É nós sentirmos esse coração que tu tens, essa paixão que tu tens, essa verdade que tu tens. E um ídolo é ser verdade. Não é... Depois a seguir vem aquela coisa toda do showbiz que também é preciso, sabes? Mas aquilo que nos comove mais a vida toda é a verdade. Tu podias ter escolhido... Partindo do princípio, que obviamente tinhas essa expressa, não é? Tinhas que escolher, podias ter escolhido uma música aqui toda apoteótica e, sei lá, dos Queen ou uma coisa assim, não é? E terias talento para fazer aí, uma coisa toda enorme, gigante, que era para nós não nos esquecermos disso. E ao invés, trouxeste a tua banda favorita, acho eu, não é? E uma das tuas canções favoritas, pá, que é tão despida e tão simples. Eu acho que isso também diz muito sobre ti. Tu preferes trazer o coração para aqui à razão. Preferes trazer o amor que tu tens por estas coisas todas à razão. E eu que trabalho com artistas, gosto tanto quando eles chegam ao pé de mim e me dizem aquilo que o coração deles lhes diz e não aquilo que o mercado diz, aquilo que a editora diz, às vezes até aquilo que eu digo. Percebes? E é por aí que eu vou. É quando eles metem o coração na coisa e dizem, bora lá, é aqui que eu quero fazer isto. E tu tens isso tudo. E mesmo que tu não ganhes isto, porque tu tens uma concorrente aí à altura, a Sara é gigante. Atenção, ela é gigante de verdade e está à tua altura, noutro âmbito, noutro parâmetro, mas está. E tu estás à dela. Eu acho que cada vez gente que vai olhar por ti, porque já estão a olhar para ti e vão querer que tu faças alguma coisa, porque tu mereces isso. E às vezes não é só o ganhar aqui o Ídolos, não é só ganhar o concurso, tem que haver mais. E eu acho que há gente atenta àquilo que tu estás a fazer. E não te vão deixar fugir, com certeza. Aposto contigo. Assim espero, obrigado. Olá, João. Olá, boa noite. Antes de mais, é justo uma palavra para o Paulo. Agradecer ao Paulo que ele deu aqui para o Ídolos. Foi um excelente finalista. E se ele não está aqui é porque as pessoas não votaram nele e, portanto, é bom que as pessoas que estão a torcer por ele e que ainda estão a ver o programa, espero que sim, se lembrem disso, que é preciso votarmos naqueles que preferimos. Portanto, as pessoas que te preferem a ti devem votar em ti e quem prefere a Sara deve votar na Sara, porque senão não há milagres, não é? Os votos não aparecem do nada. Eu acho que tu podias ter escolhido outra música dos Beatles, porque os Beatles têm, não sei, 30, 40 músicas que as pessoas mais ou menos conhecem. Tu escolheste uma música dos Beatles que as pessoas não conhecem tão bem. Isso revela alguma ingenuidade da tua parte, mas também revela autenticidade, não é? E isso é importante. Tu és novo, portanto é bom que sejas ingênuo, não vais ser com certeza ingênuo aos 40 ou aos 50 anos. Mas estiveste muito bem, parabéns, e parabéns por isso. Estiveste mesmo muito bem, arrancaste uma atuação muito forte. E pronto, agora só falta ouvir a Sara e as pessoas vão votar e olha, já falamos ou não, está bem? Mas parabéns, obrigado, João, e obrigado por tudo. Ah, João Coates, já cantaste, mas o nervosismo é que posto ainda é grande, estás no top 2, parabéns por isso. Muito obrigado, isto é extraordinário, isto é qualquer coisa. João, esta foi a tua última atuação em concurso. Como é que pois. Teve um sabor diferente? Teve, sem dúvida. Eu no momento em que a música começou, acho que já nem me lembro o que é que fiz.
Isto foi mesmo aproveitar o último momento, independentemente do resultado. Esta é a nossa última atuação, a nossa última oportunidade de pisar o palco do Ídolos. Eu quis dar o meu coração todo. João, agora a espera é grande. Relaxa e até já. João Couto. Se acha que o João concluiu as atuações neste palco com nível de excelência, vote 760, 300, 503. Se o João dos 7 instrumentos é o seu ídolo, não pode parar de ligar. 760, 300, 503.